Que bênção. É você que eu estou olhando de gravata branca. Desde de manhã. E eu sinto te dar uma oportunidade de 10 minutos aqui. Eu nunca te vi na minha vida. Abacandurebacandarabacaias. Eu nunca vi esse moço na minha vida. Mas desde manhã que ele sentou ali de gravatinha branca, eu estou olhando para ele e algo me diz, dá 10 minutos para ele, dá 10 minutos. Dá 10 minutos. Como é que é? Como é que é? Espera aí, eu não estou sabendo. Nós estávamos ontem falando, estava eu, o pastor dele, os irmãos estão ali, lá no apartamento, e eu disse a ele, isso é um sonho meu pregar nesse púlpito. Eu digo, Deus vai te honrar muito ainda. E ele chegou aqui, era 7 horas da manhã, todo dia sentado naquela cadeirinha ali, e era o sonho dele. Hoje Deus Maria usou para ele, está se cumprindo tudo o que Deus prometeu na vida dele é hoje. Primeira vez que eu estou te vendo, talvez você já esteve aqui, já me viu mais vezes, não sei. Aqui é a primeira vez também que você está vindo, nos Gideões? Você nunca tinha vindo em Santa Catarina, é a primeira vez. Como é que é o seu nome? Rosielso. Rosielso. Você vê o que Deus faz. Eu sou sincero, irmãos. Eu nunca ouvi esse homem, eu nunca vi. É a primeira vez que eu estou vendo ela agora. Até porque eu sou apaixonado pela África, pelos negros, pelos haitianos, né? São tudo cheio de Deus, essa gente. Eu tenho um carinho muito grande. Os meus amigos negrão, fiquem em pé aí vocês dois aí. Albert, olha o bala lá dos Estados Unidos. Olha aí, irmãos. Não é verdade? Olha esse aqui. O Senna aqui, ó. Um homem cheio de Deus, o Albert. O irmão Fernando, bala lá dos Estados Unidos. Deus abençoe. Gente querida. E eu estou olhando ali e tive o sentimento, desde manhã. 10 minutos para ele dar uma saudação para essa igreja. Como é que... Pera aí, mas bota 10, não bota 5 não. É 10 minutos que eu quero que ele fale. Bota 10 certinho. Quando ele botar 10 ali, tu começa a cumprimentar o povo, tá? 1, 2, 3. Glória a Deus. Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. Deus seja louvado nesta noite. Glória a Deus. Quero louvar a Deus pela oportunidade, pastor Reuel Bernardino e toda a igreja em Camboriú e todos os irmãos daqui. Sou de São Luís do Maranhão, pastor José Guimarães Coutinho e meu pastor que me coordena, pastor Nelson Viegas, que é o meu pai na fé, um homem de Deus que tem me ajudado, pastor Isaías de Uruguaiana, ali no Rio Grande do Sul. Nós íamos pregar num trabalho ali em Uruguaiana. E aprove a Deus nos dar essa oportunidade. Pastor Reuel, muito obrigado pela oportunidade. Muito obrigado, pastor Alexandre Marinho, que foi profeta de Deus e todos os obreiros. Quem trouxe a Bíblia? Pela manhã eu estava ali e eu disse, se eu tivesse uma oportunidade, eu leria esse texto. E Deus colocou no meu coração, e eu creio que é confirmação de Deus pela palavra que já foi pregada antecipadamente. Eu quero ler só um texto, serei muito fiel ao tempo. Livro de Atos dos Apóstolos, capítulo de número 12, versículo de número 5, diz assim: Pedro estava guardado no cárcere, mas havia oração incessante a Deus por parte da igreja, a favor dele. Repita após mim: Pedro estava preso, porém, a igreja estava de joelhos. Glória a Deus. Meus amados irmãos, o livro de Atos dos Apóstolos é um dos registros de Lucas. É interessante que no seu primeiro registro, o Evangelho de Lucas, ele escreve a um certo homem de nome Teófilo. E o interessante que Lucas, no seu primeiro tratado, ele enfatizou os milagres e as obras do Senhor Jesus
na terra. Ou seja, ele visava ensinar Teófilo que Jesus de fato não só foi o cumprimento das promessas de Deus, mas foi aquele que revolucionou a história da humanidade. O interessante é que no seu segundo tratado, no livro de Atos dos Apóstolos, ele vai enfatizar não necessariamente as obras terrenas de Jesus, do seu ministério, mas ele vai enfatizar as obras de Jesus por meio da igreja. Ou seja, Lucas está dizendo a Teófilo: Teófilo, aquele acerca do qual eu te escrevi, acerca daquele que fez grandes obras na terra, acerca daquele que foi o Verbo de Deus, o Verbo encarnado, aquele que curou, aquele que salvou, eu quero te dizer uma coisa: ele não apenas morreu, ele não apenas foi sepultado, ele não apenas ressuscitou ao terceiro dia, mas ele continua operando, ele continua agindo, agora por meio da igreja. E o livro de Atos dos Apóstolos vai registrar a ação de Deus por meio da igreja. É interessante, meus irmãos, nós observarmos o livro de Atos dos Apóstolos, pastor Moisés, desde o capítulo de número 1, a palavra do Senhor vai nos dizer que a igreja, aleluia, ela simplesmente absorveu a mensagem de Jesus e ela continuou orando, buscando a presença de Deus. No capítulo de número 2, a palavra do Senhor vai nos dizer que esta igreja que orava, que esta igreja que jejuava, ela foi revestida de poder de Deus. No capítulo de número 3, a palavra do Senhor vai nos dizer que aqueles homens que receberam a autoridade e o Pentecoste de Deus, agora eles estão tão cheios e tão ousados que eles agora estão dizendo: nós não temos ouro e nós não temos prata. Ou seja, nós continuamos no mesmo status quo, mas a nossa alma está tão cheia do Espírito que nós vamos dizer a vocês: levanta-te e anda. Aleluia. No capítulo de número 4, capítulo de número 5, capítulo de número 6, capítulo de número 7, capítulo de número 8, capítulo de número 9, capítulo de número 10 e 11, nós vamos perceber uma igreja militante, uma igreja ousada, uma igreja intrépida. Agora sabe de uma coisa, meus irmãos, olhem para cá, no capítulo de número 12, a palavra do Senhor vai nos dizer, pastor Reuel, que agora Herodes, tomado pelo Espírito de Satanás, ele quer deter esta igreja que o Senhor encheu. Agora Herodes quer simplesmente deter, parar. Ele está dizendo: nós vamos ter que parar este movimento, nós vamos ter que parar esta igreja, nós vamos ter que parar esta seita, segundo eles diziam. Sabe o que eles começam a fazer? Existe uma metodologia de Herodes. O que é que nós vamos fazer? Nós vamos matar aqueles que são, na verdade, a referência. Segundo, nós vamos prender aquele que é uma das colunas da igreja. Sempre é esta uma das metodologias do diabo: matar e prender. Mas sabe de uma coisa, meus irmãos? Eu aprendo pela palavra que, não obstante Satanás queira prender, não obstante Satanás queira algemar, não obstante Satanás queira deter a igreja, aleluia, a igreja tem uma arma. Sabe qual é a arma da igreja? É o joelho, aleluia. A igreja tem uma arma, é o joelho. E nesta noite, aleluia, nesses 3 minutos que me restam, eu quero dizer à igreja em Camboriú, eu quero dizer a Santa Catarina, eu quero dizer ao Brasil, aleluia, não existe projeto de diabo que pode deter a igreja. Não tem governo, não tem sistema, não tem herói que pode deter. A igreja tem joelho.
joelho. A igreja tem arma, a igreja tem poder. Quem tem, levante-se, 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 levante-se. Nós estamos, aleluia, cheios do Espírito nesta noite, cheios, cheios de Deus. Aleluia, eu quero terminar a minha palavra, aleluia, dizer uma coisa para a igreja. Olhe para o seu irmão e diga: nós somos o porém de Deus na terra. Aleluia, pode dizer, o governo pode atacar, mas a igreja é o porém de Deus. Aleluia, pode vir o diabo e os demônios, mas a igreja é o porém de Deus. Aleluia, pode vir o ataque que for, mas a igreja é o porém de Deus na terra. Esta obra não para, esta obra é de Deus. Amém. Espera aí. É por isso que eu amo esse meu Deus. É por isso que desde manhã eu estou vendo esse moço sentado do lado desse amado irmão ali. E eu comecei a observar que tem alguém, e como ele, tem muitos aqui, cheios de Deus. Sim, querido. Irmãos, eu levei ele para pregar no nosso congresso lá, e eu sou de São Luís do Maranhão, e estou no campo missionário em Uruguaiana. Eu levei ele para pregar no nosso congresso em Uruguaiana, e eu perguntei para ele, conheço ele desde pequeno, sempre crente, aceitou Jesus com 12 anos. Levei ele, eu perguntei, tu, a gente não tem dinheiro aqui para te pagar, só vamos pagar a tua passagem, a tua estadia. Ele, tudo bem, eu vou. Foi, pediu autorização para o pastor dele, foi, pregou, foi uma bênção, Deus mexeu com aquela cidade. E eu disse para ele, vou te levar lá em Camboriú. Ele sem nem um centavo no bolso, trouxemos ele, nós estamos comendo ali 10 reais, e eu disse, hoje de manhã o profeta falou com ele bem ali, o irmão está bem ali, cadê ele? Ele está aí, o profeta, vem aí, esse de verde aí, falou assim, Deus vai te colocar lá em cima. E eu sabia, pastor Réu, que ele vai embora daqui a pouco, eu tenho que botar, porque a passagem dele está comprada, eu tenho que levar ele de volta, né, botar ele no avião. E eu disse para ele, o profeta disse, eu disse para ele, na hora que ele estava bem ali, eu digo, Deus vai fazer alguma coisa em prol da tua vida. Deus é fiel, pastor Réu. É isso mesmo, Deus é fiel. Pena que você está indo embora, moço. Está começando o congresso agora. Tem compromisso? Então, o ano que vem, você se programa já para ficar o congresso inteiro aqui com a gente. Certo? E você vai ter um horário para pregar. Está dada a palavra. Só se Jesus me recolher antes ou ele voltar. Pastor Henrique, marque bem a minha assessoria, o pessoal, anote. Eu não sei o nome dele. Como é que é o nome dele? Rosielson. É quase igual Reuel, Rosielson. É nome difícil. Querido, que Deus continue te usando. Foi de Deus esse nosso encontro. Então aconteceu igualzinho o pastor Lorinaldo Miranda. Nós temos esse instante. Eu sei que pelo que você pregou aqui agora e o moço falou, você já prega, já tem uma agenda. Mas nesse momento, olha aquela câmera lá. Quero pedir a todos os santos homens de Deus e mulheres de Deus deste Brasil. É a primeira vez que eu estou vendo. Mas o Espírito Santo de Deus que há em mim testifica. Você que é pastor, abra a agenda para ele. Convide ele. Porque eu já fiz a minha parte. E ele vai voltar aqui nos Gideões. Você que é pastor, às vezes nós temos muitos homens de Deus aí perecendo, porque o pastor não abre a igreja para ele pregar. E eles foram preparados por Deus para isso. Então eu convido os colegas pastores, presidentes que estão nos assistindo agora. Convide o Rosielson de quê? Rosielson Campos. Olha só, já estou divulgando a agenda dele, viu? Para pregar. Vai voltar em Camboriú. Deus te abençoe, queridão. Deus te abençoe. Você fica hoje até o final do culto aqui? Então senta aqui no altar. Você é pregador. Vai para lá não, fica aqui. Aqui aí embaixo não é humilhação não, mas é que ele é pregador, irmão. Então fica aqui. Né? Aqui é o palco dos pregadores. Oi? Você também prega, né, moço? Pelo que você falou, você prega também. Vem para cá com ele.
Você estava orando tanto para acontecer esse momento. Fica sentadinho aqui. Vai ter alguns pregadores hoje ainda. Assista aqui do palco, junto com teu companheiro. Honra quem tem honra. Você orou por ele, para Jesus honrar o teu amigo. Você está sendo honrado também, querido, por Deus. Vai sentar aí? Isso. Senta do lado dele ali, então.